Tio, vamos combinar uma coisa? Eu não brinco com fogo e você não acende fogueira debaixo da rede elétrica. Assim ninguém se machuca, a energia não acaba e a gente pode ficar juntinho para curtir o São João. Juízo, hein, tio? Cuidar da vida é assunto muito sério. Por isso, siga as nossas dicas de segurança. Coserne, acima de tudo, a vida.